O último filme da trilogia, Rua do Medo, chegou essa sexta na Netflix e amarrou todas as pontas soltas. Hoje eu vou trazer pra vocês a origem da bruxa Sarah Fear, a cronologia certa dos eventos, desde a sua morte em 1666 até o final do último filme em 1994. Quer saber tudo sobre essa história? Fica comigo e vamos nessa! Oiê, eu sou a Aline Lau, que sou escritora de suspense, e sejam bem-vindos ao primeiríssimo vídeo do quadro Origem do Mal. Aqui vamos falar em detalhes sobre a origem das criaturas e vilões dos filmes de terror, sejam sobrenaturais ou não. Então, se gostarem do vídeo, deixe seu like aqui pra eu fazer mais, e se tiverem sugestões de qual próximo vilão eu deveria trazer, deixa aqui nos comentários que eu vou ver tudinho. Seguinte, hoje eu não vou trazer a história completa de todos os três filmes aqui. Eu vou colocar todos os fatos em ordem pra gente entender de uma vez o que foi que amaldiçoou a cidade de Shadeside por 300 anos. Solomon Good viveu no século 17. Ele era viúvo e tinha acabado de perder sua esposa e sua filha no ano de 1666, que é quando boa parte da trama do terceiro filme se passa. Ele ficou próximo de Sarah Fear, uma garota que vivia com seu pai viúvo e seu irmão e ajudava a cuidar dos animais na fazenda. O pai dela queria que os dois se casassem, mas nenhum dos dois tinha interesse nisso. Ele, por ainda sofrer pela perda da sua família, e ela, por estar apaixonada pela filha do pastor do vilarejo. Não é explícito no filme como Solomon ficou sabendo sobre o livro de magias que uma senhora viúva tinha, mas numa noite durante uma festa, enquanto Sarah e Hannah, a filha do pastor, se beijavam, ele matou a viúva cortando a sua garganta e roubou o livro. Esse livro continha instruções de como fazer um pacto. Ainda naquela noite, ele usou a passagem debaixo da sua casa e fez o seu primeiro pacto. O acordo era que, a cada poucos anos, ele deveria oferecer um nome para o Satã poder possuir e, em troca, ele poderia pedir o que ele quisesse. Ele deu o nome do pastor, que já na manhã seguinte causa estranheza de sua família. Ele fica catatônico e repetindo palavras que não fazem sentido. Toda a cidade é afetada, com animais aparecendo mortos e frutas ficando podres. Um dos moradores que havia visto Sarah e Hannah se beijando acusa as duas de terem trazido a ira do diabo sobre a cidade pelo pecado que cometeram. Apesar de Sarah ser julgada por ter corrompido Hannah, nada demais acontece, até que naquela tarde, o pastor se tranca na capela com mais 12 crianças. Quando finalmente conseguem entrar, encontram todas as crianças mortas e com os olhos arrancados, e o próprio pastor sem os olhos, que ele também havia mutilado. Sarah é atacada pelo pastor e Solomon o mata para proteger ela, porque apesar dele ser o responsável por todos os assassinatos naquela tarde, ele se importava de verdade com ela. Que meigo, né? Naquela noite, todos os homens da cidade se juntam numa reunião para decidir quem é o culpado pelo mal que caiu sobre a cidade. Solomon tenta convencer eles que não há maldição nenhuma e que o culpado, o pastor, já está morto, mas eles não aceitam. Todos acusam Sarah Fear e Hannah de serem bruxas e passam a caçá-las. Sarah consegue fugir, mas Hannah não. Buscando refúgio na casa de Solomon, Sarah jura que é inocente e ele ajuda ela a se esconder enquanto os homens vieram procurar por ela. Enquanto ela se escondia, ela encontrou a passagem para debaixo da casa e ela encontrou o livro junto com uma marca de sangue. Descobrindo que Solomon é o culpado, ela o esfaqueia e passa a fugir dele pelos túneis, enquanto ele corre atrás dela, tentando convencer ela de que o que ele fez não foi errado e que qualquer um faria o mesmo. Afinal, o que são algumas crianças mortas se ele vai ter uma boa colheita, não é mesmo? Sarah não aceita suas desculpas e durante uma briga, ele acaba arrancando a sua mão com uma faca. Ela até consegue fugir por uma passagem, mas ele alcança ela e a entrega para ser enforcada como uma bruxa junto com Hannah. Ao pedir que confessasse, Sarah assume toda a culpa e confessa ser uma bruxa e ter corrompido Hannah para que ela não seja enforcada. Funciona e Sarah é a única a ser assassinada, mas antes de morrer, ela jura a Solomon que jamais o deixará em paz, que a verdade será a sua maldição e que ela fará todos verem o que ele fez. Ela é enforcada e enterrada debaixo da árvore, mas os seus amigos tiram seu corpo de lá e dão a ela um funeral no meio da floresta para que ninguém saiba onde o corpo dela está de verdade. A lenda de Sarah Fear começa a ganhar força ao passar dos anos, quando Solomon e seus descendentes continuam com o pacto, entregando nomes ao diabo para serem possuídos e matarem mais pessoas de Shadeside. Em troca, toda sua geração foi bem sucedida, entre delegados e prefeitos e até mesmo uma cidade próxima, Sunnyside, que prosperava enquanto Shadeside sucumbia às trevas. Todas as pessoas que sangravam nos ossos de Sarah Fear tinham visões, que mostravam os crimes cometidos pela família Good, mas seus descendentes sempre mandavam assassinos atrás daqueles que viam para calar eles. Em 1978, Zig Verman, uma adolescente que estava em um acampamento situado no mesmo local em que Sarah foi enforcada, tem as visões e passa a ser perseguida por um assassino brutal que está matando dezenas de crianças de Shadeside, enquanto as crianças de Sunnyside não são alvo dele. Esse assassino é Thomas, um monitor do acampamento que é possuído após Nick Good, outro monitor, ter oferecido seu nome pelo pacto. Zig e sua irmã são brutalmente feridas, sua irmã morrendo pelos ferimentos a machado. Enquanto Zig é salva por Good, que clama ter deixado muitas pessoas morrerem naquela noite, mas que não deixaria ela morrer.
Ele tem esse momento de herói porque ele e a Zig tiveram um romancezinho naquele verão. Mas não se engane. Depois de sobreviver a todas as facadas, a Zig tenta contar pra todo mundo sobre o que aconteceu e que a maldição é real, mas ninguém acredita nela. E o Nick finge que não sabe de nada. Mais anos se passaram, em 94, o ano do primeiro filme, Nick se tornou delegado, enquanto Zig vive escondida, morrendo de medo de ser encontrada pela bruxa de novo, que ela acredita ser a culpada por tudo. Dina e Samantha são estudantes e ex-namoradas que terminaram em maus termos. Samantha se mudou para Sunnyside e Dina continuou em Shadeside. Num acidente de carro causado por Dina, o carro para em cima do túmulo onde o corpo de Sarah foi enterrado por seus amigos, e por estar machucada, sem sangue em cima dos ossos, tendo as visões. Por causa disso, ela passa a ser perseguida pelos assassinos possuídos. Todos os amigos juntos passam a fugir das criaturas até perceberem que eles só queriam a Sam, e só perseguiam eles também porque eles tinham sangue da Sam nas roupas. Lendo matéria sobre os antigos assassinatos, eles descobrem que a Zig também teve visões e conseguiu sobreviver. Mas ela só sobreviveu porque o seu coração parou de bater por alguns segundos antes de ser reanimada. Eles planejam fazer o mesmo com a Sam, fazendo com que ela tenha uma overdose e depois reanimando ela com adrenalina. Mas é claro que tá tudo errado. Os assassinos chegam e matam dois dos amigos e a Dina tem que matar a Sam afogada para impedir que todos os três morram também. Com a Sam morta, os assassinos somem e a Dina consegue trazer a Sam de volta. Eles achavam que estava tudo muito bem, até que na noite seguinte, a própria Sam é possuída e tenta matar a Dina. Mas como que isso aconteceu? O delegado Good mandou os assassinos atrás de Sam depois dela ter tido a visão. Mas como ela não ficou morta como deveria, ele ofereceu o nome dela, para que assim ela morresse de vez. Dina consegue amarrar a Sam e ela, junto com seu irmão, vão atrás de Zig para entender mais sobre tudo isso. Zig conta a eles toda a história sobre o acampamento de 78 e o que ela sabia sobre a bruxa. Na lenda, é dito que a bruxa só vai descansar quando sua mão for reunida com seu corpo. Em 78, Zig e a sua irmã sabiam onde estava a mão, mas quando foram enterrar, junto com o corpo, embaixo da árvore onde a Sarah foi enterrada, ela não estava mais lá. Quando as duas foram atacadas, a mão caiu dentro do buraco e ficou lá até que, em 94, Sam encontrou o verdadeiro túmulo da Sarah. Dina recupera a mão que ainda estava sobre a árvore, que agora fica dentro do shopping, e a leva para enterrar o corpo. Seu nariz sangra, quando seu sangue entra em contato com o esqueleto de Sarah, ela tem a visão de absolutamente tudo o que aconteceu no ano de 1666. Descobrindo que Sarah não era uma bruxa e que os Good eram os verdadeiros culpados por tudo o que aconteceu. Quando Dina recupera seus sentidos depois da visão, o delegado Nick Good chega e ela e seu irmão fogem dele. Ela conta tudo que viu a Zig, que, se sentindo traída ao descobrir que aquele que ela considerava ser o único em quem podia confiar, foi responsável pela morte de sua irmã e todos os outros no acampamento, se junta a eles para matá-lo. Eles vão até o shopping com a ajuda de um dos funcionários e armam toda uma armadilha para conseguir prender todos os assassinos nas lojas. E então jogar o sangue de Dina no delegado e fazer com que os assassinos ataquem ele. Mas, de novo, o plano dá errado. Dina corre atrás de Nick pelos túneis subterrâneos, enquanto é perseguida pela Sam, ainda possuída. Conseguindo distrair Nick ao fazê-lo tocar no coração da caverna, ele passa a ter visões de todas as suas vítimas e seus crimes, sendo amaldiçoado pela verdade do que ele e seus antepassados fizeram, assim como Sarah falou. Aproveitando essa distração, Dina o mata. Com o Nick morto, a Sam deixa de ficar possuída, os assassinos que estavam prestes a matar os seus amigos desaparecem, o coração na caverna some junto com todos os nomes das pessoas que foram entregues pelos Good. A cidade de Shadeside deixa de ser amaldiçoada e a cidade de Sunnyside deixa de ser protegida. O detetive foi acusado de ser o serial killer responsável pelos assassinatos e agora Sarah pode descansar em paz tendo cumprido a sua promessa. O livro com as instruções de como fazer o pacto foi encontrado pela polícia e a última cena do filme é uma mão pegando o livro, abrindo espaço para uma possível continuação, talvez. A trilogia Rua do Medo é baseada em uma série enorme de livros. Chegou inteira em menos de um mês e trouxe consigo dezenas de referências aos grandes clássicos dos filmes de terror. Eu, particularmente, odiei a primeira parte, não gostei da segunda e adorei a última. Entre seus altos e baixos, a trilogia termina honrando as suas inspirações, deixando um gostinho de quero mais pra gente, mas fechando todas as suas pontas soltas e cumprindo o que promete. Vários atores conhecidos passaram por aqui, mas eu vou falar mais sobre isso num vídeo específico só pra todas as referências desse filme, que eu vou fazer aqui no canal. Mas e você? O que você achou dessa trilogia? Você gostou dos filmes? Deixa suas impressões aqui embaixo nos comentários. E se você tiver alguma sugestão para o próximo vilão para esse quadro aqui, também deixa aqui embaixo. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal para não perder o próximo vídeo sobre a trilogia Rua do Medo, com todas as informações e referências para ver quais delas você perdeu e quais delas você conseguiu pegar. Assim que eu publicar ela, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição e eu vou colocar o vídeo aqui também. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo e do quadro novo. Muito obrigada pela sua companhia e eu te vejo no próximo vídeo.